Olá para todos, eu estou colocando aqui mais 10 novas questões de provas do ano passado do Colégio Militar, tá? Agora, como são muitas questões, eu não estou colocando notificação toda hora não, tá? Quando eu faço um grupo, eu estou colocando notificação somente para o primeiro vídeo. Então, você que está estudando para o Colégio Militar, você tem que olhar lá no canal para ver as outras questões, tá? Senão fica toda hora aquela história de sininho, notificação, aí às vezes atrapalha a gente, né? Então, olha só, eu estou colocando questões aqui das seguintes provas. Colégio Militar de Belém, Colégio Militar do Recife, Colégio Militar de Juiz de Fora, Colégio Militar de Manaus e Colégio Militar de Salvador. Eu não estou colocando as provas completas ainda não, eu estou fazendo um pouquinho de cada, tá? Então, hoje eu estou colocando duas aqui. Duas do Colégio Militar de Belém, é porque nessa prova aqui tiveram duas questões que foram com o mesmo enunciado, tá vendo? As questões 3 e 4 referem-se ao bloco da figura a seguir apresentada. Então, um bloco, aqui ele deu que cada bloquinho desse tem um volume de 8 centímetros cúbicos. Aqui tem umas figuras desenhadas nas laterais desse blocão. E aqui a pergunta que ele faz, ó. Durante a aula do clube de matemática, Carla desafiou seus colegas Sandro e Denis a achar a soma das áreas sombreadas do bloco da figura anterior. Então, tem que achar a área, né? Sabendo que o bloco é formado por cubos de 8 centímetros cúbicos cada, a resposta correta é... Então, tem que encontrar a área sombreada. Tá, então é só a gente somar essas áreas aqui, né? Cada unidade de área é um quadradinho desse. É, mas você, na verdade, tem que saber quanto que é o lado de cada quadradinho desse para poder calcular as áreas. E como ele deu que um bloquinho desse tem 8 centímetros cúbicos, como é que esse volume de um cubo é calculado? Você pega as dimensões e multiplica, né? E como as dimensões são iguais, você tem aqui... um valor multiplicado por um valor multiplicado por um valor que está dando 8. Então, quanto que é esse valor? Quanto que é uma medida dessa? É 2 centímetros, né? Porque você tem 2 vezes 2 vezes 2 é 8. Claro que eles tinham que colocar aqui uma medida fácil, né? Não ia colocar aqui 12, por exemplo, aí você ia ter uns números quebradinhos. Mas sempre eles colocam aqui números simpáticos para você trabalhar nesse tipo de problema. São números inteiros. Tá, então cada medida dessa aqui vale 2. Tá, e para calcular essas áreas, como é que a gente faz esse tipo de problema? Existem parte dessas figuras aqui que são quadrados inteiros, né? Por exemplo, isso aqui, ó, é um quadrado inteiro. Aí essa área aqui é facílima de calcular. Um quadrado inteiro, no caso ele vai medir quanto? Já que cada lado desse aqui é 2, a gente vai ter aqui 2 vezes 2, então isso aqui equivale a 4 centímetros quadrados. Agora tem outros que são fáceis de calcular também, que são metades. Eu estou vendo um monte de metades aqui, quer ver? Por exemplo, olha aqui uma metade, ó, isso aqui é uma metade. Então, é um quadrado cortado ao meio, assim. Já que o quadrado inteiro mede 4 centímetros quadrados de área, cada metade dessa aqui é a metade disso. Então, você dividindo ao meio, você vai ficar com meio quadradinho desse. Quer dizer, cada triângulozinho desse aqui vale a metade desse quadrado. Então, essa área dessa metade é 2 centímetros quadrados. O problema é que você tem partes aqui que não são nem isso e nem isso. Quer ver? Tá cheio, por sinal. Olha só, essa aqui, por exemplo, ó, esse triângulo, tá vendo? Esse triângulo, ele não pode ser considerado formado nem por triângulozinhos como esse, que são fáceis, e nem por quadradinhos como esse. Não tem. Aí você vai ter uma terceira maneira de calcular. É você pegar... um triângulo, por sinal é um triângulo retângulo, né? Que aqui você tem nesse canto um ângulo reto, porque isso aqui são retas perpendiculares, né? É um quadriculado.
Aí, nesse caso, como é que você calcula a área de um triângulo desse? Você tem que ter aqui um lado que você vai chamar de base, um outro lado que você vai chamar de altura. Aí a área disso aqui é base vezes altura dividido por 2. E aqui tá cheio de figuras que são assim, né? Quer ver? Olha só. Olha aqui. Ó, essa aqui eu já tinha mostrado, né? Agora tem outras aqui, ó. Por exemplo, essa aqui, ó. Uma base e uma altura. Tá vendo? Isso aqui não é formado nem por quadradinhos inteiros como esse aqui e nem por quadradinhos cortados ao meio como esse aqui. Você tem que trabalhar desse jeito. O que mais que é assim? Olha, aqui você até tem um quadradinho inteiro, tá vendo? Só que esse quadradinho inteiro, ele faz parte desse triângulo maior aqui, ó. Então, eu não vou calcular essa área aqui como sendo um quadradinho inteiro. Eu vou deixar ele quieto, porque ele vai fazer parte desse triângulo. O que mais aqui? Ó, a gente tem aqui esse outro triângulo aqui na mesma situação, tá vendo? E a gente tem também esse outro triângulo grande aqui, ó. 2 por 3, viu? Então, apesar da gente ter um quadrado inteiro aqui, esse quadrado inteiro não vai ajudar em nada, porque aqui, ó, os outros que sobram não são nem isso nem isso. Então, você não pode desfalcar, digamos. Você tem que deixar esse triângulo aqui inteiro. E eu vou calcular a área dele por esse terceiro método aqui, tá? Agora, esse aqui eu posso considerar um quadradinho inteiro. Esse aqui também um quadradinho inteiro. E esse aqui de cima também um quadradinho cortado ao meio. Como esse aqui. Então, eu estou contando todo mundo, né? E lá em cima, olha aqui, lá em cima a gente tem aqui. Aqui a gente tem uma metade. A gente tem aqui uma metade que está sozinha, tá vendo? Uma metade. Aqui outra metade. Agora, já esse aqui de baixo é um desse tipo, assim. Esse aqui de baixo, ó, tá vendo? A gente tem aqui outro desse tipo, aqui em cima. Tem outro igualzinho aqui do lado. E, finalmente, temos aqui dois quadrados inteiros. Então, um inteiro e um inteiro. Então, é só somar isso tudo aí. Agora, eu estou contando todos os pedacinhos. Então, a gente pode encontrar a área total. Então, vamos calcular essa da frente aqui, que está mais fácil de enxergar? Olha só. Aqui nós temos dois quadradinhos inteiros, que é esse aqui e esse aqui. Esses dois quadradinhos inteiros, ó, cada um vale 4. Então, a gente tem aqui 4 mais 4, até aqui. 4 mais 4, 8. Aqui a gente tem meio, tá vendo? Tem mais alguma metade aqui nessa parte? Não. Então, esse aqui eu vou deixar como meio. Olha só, esse meio a gente viu que é isso aqui. É a metade de 4, são 2 centímetros quadrados. Então, essa parte aqui são 2 centímetros quadrados. Eu tinha escrito 0,5... que é a metade de um quadrado, você pode fazer assim também, contando inteiros e metades. Mas eu vou fazer já aqui com as medidas que a gente tem, né? A metade do quadrado de área 4 é 2. Então, esse quadradinho aqui cortado ao meio tem uma área 2. Então, até agora, 4, 4, 2, o que mais? Agora tem esses outros que a gente vai ter que calcular desse jeito. Base vezes altura dividido por 2. Olha só. Lembrando que cada pedaço desse aqui vale 2. E claro que um pedaço desse aqui vale 2 também, né? Se eu tiver 2 pedaços, vale 4. 2 mais 2. Se eu tiver 3, é 2 mais 2 mais 2. Então vamos fazer aqui. Ó, esse que está em amarelo, a gente tem aqui, ó, 2 mais 2 mais 2, que é 6. E aqui, 2 mais 2, 4. Então eu faço base vezes altura, divido por 2. Então, vai dar 24 dividido por 2, que é 12. Então, já calculamos esse. Faltam só esses dois aqui. Esses dois aqui, eles são assim, ó.
tem uma base valendo 2 e uma altura valendo 4, tá vendo? 2 e 4. Então, 2 vezes 4 dividido por 2. Só que eu tenho dois desses. Então, 2 vezes 4 dá 8, 8 dividido por 2, 4. Isso é para esse, mas eu ainda tenho esse outro aqui. Então, 4 de novo. Então, eu esqueci de alguém aqui? Não, né? Eu tenho aqui 8, mais esse pedacinho aqui que vale 2, mais esse que está em amarelo, que a gente viu, que é 12, e aqui esse que está em verde é 4, e esse aqui também é 4. Quanto que dá esse total aqui? 8 e 2 são 10, 10 mais 12, 22, 22 mais 4 mais 4, isso vai dar 30, tá certo? Vou contar de novo, ó, 4 e 4, 8, 8 mais 12 dá 20, 20 mais 10 dá 30, então isso aqui dá 30. 30 é a área da figura sombreada nessa face aqui, então vou deixar isso aqui anotado, 30. Tá, essa aqui... parece que é mais difícil. Bom, na verdade ela tá de lado, pode ficar um pouquinho mais difícil. Mas tá fácil de ver que são só dois pedaços, né? E são dois pedaços nesse estilo aqui, que eu tenho que fazer base vezes altura sobre 2. Então nessa face lateral nós temos essa base, que é 2. É igual aqui, 2. Essa altura, 2 mais 2 mais 2, que é 6. Então base vezes altura divido por 2. Isso vai dar... 12 dividido por 2, que é 6. Então, essa área aqui, amarela, que já não é mais amarela, que eu risquei, ela vale 6. Aqui, esse outro, nós temos aqui também 6. E aqui, 2 mais 2, 4. Então, vai ficar 4 vezes 6 sobre 2. Isso vai dar 24 dividido por 2, que dá 12. Então, esse pedaço vale 6 e esse pedaço vale 12, total 18. Então, essa área lateral aqui, sombreada, mede 18 centímetros quadrados, né? E essa aqui de cima vai dar um pouquinho mais de trabalho, que ela tem mais pedaços, né? Olha só, essa de cima, ela é assim, ó. Eu tenho aqui dois inteiros, que são esses dois quadrados. Quadrado inteiro e quadrado inteiro. Cada quadrado inteiro é 4, então a gente tem aqui 4 e 4, esses dois. A gente tem também as metades. Quantas metades? Aqui uma metade, aqui uma metade e aqui uma metade. Cada metade vale 2. Então, 2 mais 2 mais 2. Isso vai dar 6. Então, já foi todo mundo aqui. Essas metades. Tá? E agora faltam esses triângulos aqui. Esse verde e esses dois que estão em laranja. E, aliás, eles são todos iguais, né? Todos eles medem 2 por 1, quer dizer, dois lados de quadradinho por um lado de quadradinho, tá vendo? Então eles têm a mesma área e são iguaizinhos. Esse, esse e esse. Então basta calcular 1 e multiplica por 3 o resultado. Olha só. Cada triângulo desse é assim. Aqui é uma medida 2... E aqui é uma medida 4, 2 mais 2. Então, a área de cada triângulo desse é 4 vezes 2 dividido por 2. Essa área aqui é 4 centímetros quadrados. Então, 4 mais 4 mais 4, isso vai dar 12. Então, juntamos todo mundo aqui. Espero não ter esquecido de ninguém, hein? Então, isso aqui vai dar quanto? 12 aqui mais 8 são 20, com 6 são 26. Então, essa parte de cima tem uma área de 26 centímetros quadrados. Então, agora a gente pode somar todo mundo, ó. 26, aqui 18 e aqui 30. Isso vai dar 74 centímetros quadrados. Então, 74 centímetros quadrados, olha aqui, ó. 74 centímetros quadrados, resposta correta... Letra E de eco.